aí, pessoal, tudo bom com vocês? Gente, no vídeo de hoje, estou aqui na casa do meu sogro e vou mostrar uma pequena horta e uma pequena cacimba. Se vocês gostaram, deixe o seu like. Quem não for inscrito, se inscreva e compartilhe com os amigos. Olha aqui essa cacimba. Aqui é uma área verde, né? É, aqui é uma área verde, gente. Área verde, bom. Aqui é a cacimbinha. Cadê a cacimba? Ô, mãe, dá uma dessas. Água de minação. É, aí ela sabe mandar ele vir pro meu corpo, pega ele pra ele, sabe? Poxa, tá bom, dona Zeca. Tchau. Tchau. Tinha peixe aqui? Tinha. Era mesmo, seu Zé. Era pra plantar, não era? Era. Era, dava pra plantar verdura aqui. Poxa, aqui é favorável de água, né? Era mesmo, põe as plantas, que bolinho. Eu vou colocar a minha chave. Vai, vai. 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 Manda aí um joinha pro canal. Legal. O que você tá achando aqui da cacimba? De olhar a cacimba. Olha! Tá achando legal? Isso aí, mostrando a cacimba, olha aí, show de bola. Olha aqui o plantio de seu Zé. Chega aí, Zé. Zé. Toma. Filma aqui. Vou mostrar. Que escolha. Esse pezinho é de que, tu? É de burano. De burano. Aquele que eu tô aqui. Esse vai. Olha aqui o milho verde. Olha, pai, a colher capim. Olha o capim santo. Pra colar. Filma, pai, para mim. Olha aqui o proprietário da roça. Olha, pai, dê um alô aí no canal. No canal do ouvinte. Opa, estou aqui aguando o menino. Esperando por chuva e a chuva não vem. Já perdi 2 quadros de milho. Ô, pai, para nós comer em São João, diga aí, mano. Bora olhar as mamães aqui. Os mamães. Olha o mamãe, o folho. De mamão. Esse aqui é a acerola, esse é. Acerola. Olha esse bolo de mamão. Mais mamão. Olha aqui. Cebolinha. Cebola. Como é que é macaxeira? Macaxeira. Macaxeira. Marmelho. Milho, macaxeira. Bananeira, essa bananeira aí. Isso aí, gente. Valeu. Valeu. Até o próximo vídeo.